acordei vocês, não? Não, eu levanto 5 horas todinha. Ah, então tá bom. É. Só faz de tudo mesmo, então. Já chega, o homem já chega e já tá só tirar o leite mesmo. Então, é, depois que ele ficou doente, né, eu fui bem cedo pro curral. Entendi. Eu não perguntei pra senhora o nome completo da senhora. Elisete. Elisete do que, Elisete? Aparecida de Paula Moraes. E a senhora nasceu quando? 11 de janeiro de 56. E qual que é a sua cidade natal, Elisete? Cristais Paulista. Cristais? É. Olha, tá saindo até uma fumacinha. É. Será que sai no vídeo essa fumacinha? Eu acho que sai, né? Vamos ver. É, tá saindo um pouquinho. Porque fica, fica aqui esquenta. A senhora nasceu na roça? Na roça, vim nascida e criada na roça. É? É. E a senhora lembra de como que era a casa do seu pai, da sua mãe? Ah, era tudo antigo, né? Era uma vida sofrida. A casa era de tijolo já? Era de tijolo, só que era de chão, não tinha piso. E a água de cisterna, era lamparina. A água tinha que buscar. É, a água era de cisterna. Porque naquela, antigamente não tinha, né, o que tem hoje, né? É, luz elétrica, poço artesiano. Quando nós era pequeno não tinha essas coisas. É, mas era normal, né? É. E vocês eram quantos irmãos lá? Nós era em 6. 6? 6 irmãos. A senhora lembra do que brincava nessa época? Ah, nós brincava de tudo. Que tipo de brincadeira que marcou a senhora lembra? Era balanço, era gangorra. Porque não tinha brinquedo, né? Antigamente as coisas eram muito difíceis, então nós inventávamos brinquedo, carrinho de rolamento. E boneca de pano. Bonequinha de pano, né? É. A minha mãe falava muito também quando tinha a época do milho. Brincava de boneca de milho também, né? Boneca de milho. Eu ainda pegava aquelas frutas de loba do pasto, nós fazia carrinho pra brincar. Carrinho? É, bolinha de vidro. Ah, aquelas bolinhas de gude também, é, né? É. Minha mãe fazia muito boneca de pano pra nós. Minha mãe costurava, né? Tinha máquina, né? Costurava, fazia muito bonequinha de pano. E você e os irmãos eram arteiros, assim, fazia nada arte? Nada, fazia bagunça. Apanhava todo dia. Eu fazia muita bagunça. Ai, meu Deus. É. E naquela época não tinha televisão, né? Não tinha nada, nem o rádio a gente tinha. Então eu tentava o dia inteiro. Era só bagunça, né? Mas é. Era bom, né? É. E a senhora lembra o que a mãe fazia de comida, assim? Vocês comiam essas folhas do mato, caruru, serraia? Comia serraia, cariru, era. Minha mãe fazia muita canjica, né, pra nós. Canjica, bolo de fubá, assava no fogão de lenha, na chapa. Era o café da manhã. Café da manhã. Nós comíamos muita mandioca cozida com melado, meu pai buscava melado no engenho, rapadura. A vida era difícil, muito fácil, né? Hoje deu uma facilitada. É. Hoje a vida é fácil. Pode, se só quiser continuar, pode continuar. Aqui a senhora mistura a quirela com o... É, ali põe o silo, né? O silo. É. E põe a... É um baldinho pra cada vaca? É. E na época da senhora lá, a senhora lembra-se como é que fazia quando ficava doente? Ah, quando eu ficava doente, ia no médico, quando era coisa muito mais grave. Hoje, igual a gente vê hoje, qualquer coisinha vai no médico, né? No nosso tempo não tinha isso não, curava tudo em casa mesmo. Com o que que curava? Minha mãe fazia chá caseiro e quando ela machucava assim, cortava cortado grande, ela fazia, punha belastona. Era, fervia fumo, punha, álcool. Entendi. É. E benzedor tinha? Ah, naquela época tinha muito, né? Hoje não tem isso mais, né?
E a senhora chegou aí no benzedor alguma vez? Ah, eu não lembro de ter ido. Não, né? Sarampo curava em casa também? Catapora curava em casa. Esse negócio de ir pra médico. Hoje não. É uma vacineira que toma, né? Ixi, antigamente tinha isso não. Eu falava pro Vicente, né? Antigamente não tinha nada dessas coisas. Aqui tava vendo, tem muita fruta, né? Ih, mas tinha muita. Ela é... deu muita doença, acabou com o pomar. Horto é muito difícil mexer com laranja, com pomar, por causa do veneno da cana. Ah, é, ele ofende ela. É, o veneno da cana não deixa as plantas ir pra frente. É, lá na chácara do meu pai lá também, laranja não é difícil. Não vai também não, né? Não vai pra frente não. Aqui não é nem planta pomar mais, porque é... Vocês tem bastante angolinha, hein? Tem bastante. Olha. É gracinha. É muita. É. Óbvio. E elas aumentam sozinha? Aumenta, mas os bichos pegam demais também. É, né? É. Tem, aqui é, tem a reserva aí no fundo, então pega muito. É, você fala é gato do mato, é, cachorro gato do mato. Cachorro do mato. Aqui, ó, essa aqui é aquela cebolinha alho, ó. Cebolinha alho, essa aí usa pra tempero. O tempero. Esse aqui é menta, pé de menta. Parece uma hortelãzinha, só que a folha é mais lisa, né? É. Aqui, ó, tem a arruda, tem o funcho. Essas todas faz chá ou não? Esse aqui é bom pra quando dá problema nas vistas, você pega ela e amassa, põe na água e passa no olho. Entendi. É, agora o funcho a gente faz chá, põe na rosca, põe no bolo. O funcho é pra... dor de barriga, o que que é? É bom pra dor de barriga. Dor de barriga. É. Aqui tem hortelã, ó. Essa planta da folha larga aqui é a... como é que chama? É inhame. Né? Inhame? Inhame. Esse come é o ramo dele, é, né? É, aqui acho que tudo é hortelã. A raiz, né? É. Ué, hortelã tá parecendo uma praguinha. Então, é. Ah, esse aí é vira praga, né? Ele vai lá... É uma praga boa, né? Ah, é boa. Ah, hortelã é muito bom, né? O chazinho de hortelã. Tem uma pimentinha ali no fundo ali. É. E aquele que tá na cerca ali? Aquilo é cará. Cará do ar? É. E esse é de comer? Come. Eu tinha esse aí lá na chácara. É. Aí perdemos a raça. Ah. E ele tem um gosto parecido com qual, assim, você... Ah, dele não muda muito assim pra mandioca, pra batatinha, não? É? É, aí. Deixa eu filmar. Esse é o cará do ar. É. E roupa? Como é que era a roupa na época da senhora? A roupa minha mãe comprava um tecido e fazia, né? Tecido? É. Comprava aí ia na cidade, comprava um rolo de tecido. É, minha mãe ainda, quando nós morava na roça, nós íamos na Franca uma vez por ano. Porque era... não tinha muito o que fazer, né? Porque na roça a gente colhia muito arroz, feijão, colhia tudo, né? Gordura de porco. Tinha de tudo já, né? Já tinha. Hoje que tem esse negócio de tudo tem que comprar, né? Mas antigamente não tinha isso. Não precisava, não, né? Não. Poucas vezes precisava ir na cidade, fazia a compra. Fazia a compra. Ficava um prazo bom sem voltar. É, fazia na Franca uma vez por ano. É, né? É. E sapato no pé, a senhora lembra quando a senhora pôs? Primeira vez? Ah, eu tinha uns 5, 6 anos. 6 anos, é. Né? A senhora lembra qual que era o primeiro sapatinho que a senhora pôs no pé? Ah, nós pôs sapatinho de borracha. Borracha. É, antigamente era o que tinha, né? Entendi. Antigamente era o que tinha, era sapatinho de borracha. Vamos descer lá então pra tratar dos porquinhos. Vou pegar o vídeo aqui. Que é o celeirinho. É. Fica bastante tarefa pra senhora, ué. Ah, fica. A gente tá acostumado com as boiazadas que só faz, mexe com a cozinha. Ixi, não dá aqui conta. Não é assim, não. Não, aqui não dá conta. Não dá conta de serviço, não. Eu ajudo você a fazer o trato do gado. Eu vi, ué. E a senhora busca lá no silo? Eu busco no silo. Mas é a senhora que pega lá ou não? Não, o Vicente já vai com o trator. Ah, entendi. É, não vai com o trator. E ele mantém quentinho assim, de um dia pro outro, ou não? É porque ele fica igual o silo lá, você viu o silo lá, vi, né? Vi. Então ele fica badalona. Fica badalona, então ele esquenta, né? Ah, esquenta. Entendi. É.
Igual põe na carriola, ali na carriola ele tá aquecido, né? Então mantém a temperatura. Mantém aquilo, aquele mantém calorzinho, né? Eu vou falar que gostava de ouvir o barulho do porco comendo milho. Ai, Deus é bom. Eles comem com a boca, né? Faz um barulhinho gostoso. A criação é bom, né? Cuidar dos bichinhos. É. Aqui eu criava muito porco pra vender. Mas agora não compensa mais. É. Ah, o trato tá muito caro, né? Milho, né? Tá 100 real quase, né? Tá. Tá muito caro, não compensa. Tá compensando não. O tanto de milho que gasta pra criar um porco. É, você vai vender, você quer pagar 12 conto, 12 reais o quilo, né? Que você faz, tem jeito. O cachorrinho parece que tá rindo. É, ai, já vem, já caiu os dentes, quase tudo. Nossa, que gracinha. É. Então vamos subir lá, aí nós conversamos mais um pouco. Então, o Sr. Vicente estava falando que vocês torram café 6 meses. É, eu torro. Essa semana mesmo eu vou torrar. Vai? Vou. Ai, que gostoso, hein? É. Cheirinho do café. Minha mãe contava que na época dela, o pai dela falava para ela que a onça cheirava café torrado. Aí disse que ela ia pra escola. Ah. Aí passava em frente à casa dos outros, tava torrando café, ela falava assim, tinha uma onça seguindo ela. Mas olha aí. Porque ela ia sentir o cheiro do... Na época da senhora, a senhora via história de assombração? Antigamente o povo tinha muito que falar dessas coisas, né? De assombração, né? Mas e... Eu acredito que existe isso, não, né? É, bobeira, né? Mas é... Deus é mais, né? O povo antigamente era muito medroso, né? O senhor Vicente falou que vocês... Você teve uma época que vocês vendiam, ó. Verdura? Verdura, né? Ah, nós somos muita verdura. Mas é, fornecia os irmãos pra cima. Pra turma que tá na cidade, que tem vontade de morar na roça, o que que a senhora fala pra eles? Tem quem tá na cidade, que tem seu ramo lá, tem que ficar quieto, é lá. É lá, né? É, porque quem tá acostumado em cidade vir morar na roça não vive, não. É, né? A gente ainda toca. Porque a gente foi nascido e criado na roça, né? Nós é teimoso. Nós é igual ferrugem lá, tá velho. Nós é teimoso, foi legal. É, nós é teimoso. E nós acostumamos com esse ritmo de vida aqui. Agora quem tá lá na cidade, vir pra roça, mexer com plantar pra colher, não vive, não. É, a não ser que você mora numa chácara e trabalha na cidade, né? Vai todo dia, vai e volta. Uhum. Aí tudo bem. Mas viver disso aqui não é fácil, não. Não, não, né? Não. É muito trabalhoso. Qual que é a parte que o senhor acha mais difícil e qual que é a parte que o senhor acha mais prazerosa? Na roça? É. Tudo. Pra mim é tudo. Tudo é difícil e tudo é prazeroso. Tudo. Porque a gente nasceu e criou nesse ritmo, né? Levantar cedo, trabalhar até de noite. E você vai atrás de uma vaca, vai atrás de um porco, atrás de uma galinha, você colhe um ovo, uma galinha, tira pintinho. Tudo é prazeroso, tudo é bom. A gente tá acostumado nisso aqui. A gente tava vendo os porquinhos lá agora há pouco. A senhora ainda faz aquele negócio de carne de lata, aquele trem, porque dura um tempão? Como é que é? Faço, faço. Faz? Faço. Eu faço, ó, quando eu mato porco assim pro gasto, eu faço com carne de lata. É? É. E aí dura por quanto tempo pra vocês? Olha, um porco daquele tamanho que você viu ali, a dura até ano. É? É. A dura até ano. Deixa na lata, na gordura. Deixa, só que tem que saber fazer, né? Se não souber fazer, perde tudo também. Estraga a carne. É, é. E a carne de porco não pode pôr água, né? Não, né? Não, não. A não ser assim que é um porco velho, né? E não é só saber fazer, tem que saber... Ah, não, a carne de tirar porco... da lata ali, não pode sujar, não pode pegar com a colher suja, não, né? Não, não. Molhada, né? Não, não. Ali tem que... Tem que ter um zelo. Tem que ter. Tem que deixar a carne esfriar bem friinha pra tampar. Porque não pode deixar a carne tampar ela quente, que soa, ela perde... Tem um segredo, né? O senhor Vicente estava contando que na época que ele trabalhou lá pro Jacomete, ele ganhou umas vacas, que foi a primeira vaca que ele... É, nós começamos. E os bezerros o homem dava para ele? Dava.
E vocês, tinha bezerro que vocês matavam para comer ou não? Nós matamos aqui no sítio, aqui lá aqui já, lá não? Lá não, lá não. Aí quando é alguma comemoração que faz, que mata ou não? Não. Mata pro gasto mesmo? Não, a gente mata só pro gasto mesmo. O gasto? É, só pro gasto mesmo. Eu não mato assim. E o dia que vocês matam assim, vocês chamam alguém pra matar? É o suficiente que mata mesmo? Como é tem que é? Quando a gente vai matar, nós pegamos tem um açougueiro que é amigo nosso, ele vem, mata e separa as peças tudo. É? É. Aí a gente deixa, né, ela põe em cima da mesa, deixa esfriar. No outro dia a gente embala, põe na geladeira e depois que vai pro freezer. Então ela dorme uma noite sem... Descansando. Porque você não pode congelar a carne quente. É? É? Qual que é o problema? Ela perde toda a vitamina dela e perde o sabor. Fica ruim. Não pode congelar ela quente. Essa é novidade pra mim, não sabia. Frango também. Você matou o frango, você tem que matar ele e pôr na geladeira. No outro dia, embalar e pôr no freezer. Não pode também. Ou então, matar e fazer. Matar e fazer. Aí dá certo. Aí dá. Melhor ainda, né? Peguei fresquinho, sem congelar. Né? É. Porque nada congelado presta, né? Acho que a gente acostumou a ter as coisas assim, fresquinha, né? Ó, quer um alface, vem cá e pega. Quer uma couve, vem cá e pega. Tudo fresquinho, não compra esses trem de mercado. Os queijinhos que vocês vendem, vocês vendem, que vocês fazem, um pouco vocês vendem, um pouco vocês consomem, ou não? A gente consome pro gato. Mais consome. E vende também. Vende. É a renda que a gente tem, né? Quanto que a senhora vende um queijinho? Eu vou comprar um queijinho da senhora. O pequeno eu vendo a 13. Uhum. O grande eu vendo a 25. Ele é... Agora no mercado eu vendo por quilo. A senhora já tem ele já meia cura? Não, só faço por encomenda. Só por encomenda, só meia por encomenda. Cura. Porque... A senhora tem ali é mais fresco. Fresquinho. O queijo pra curar, esse leite nosso é fraco, né? Uhum. Ele tem pouco teor de gordura. É, né? É. Ele não é muito bom pra curar. Que raça que é as vacas dele? Essas vacas aí? Uhum. Ah, ele é... Mestiça? É mestiça, né? Porque não tem vaca, tem só uma que é de... Que é de mais assim, mais de raça. As outras... O Vicente não gosta muito de gado de raça, porque tem que ser só no coxo, né? Uhum. Tem que ser só no coxo. E aqui elas ficam mais no pasto. Fica mais no pasto. Ele falou que tem não sei quantas toneladas de silo ali, tem, né? Tem. Bastante, todo né? ano nós faz. Tem que fazer, né? Porque a época dessa é que você faz. Aí vocês plantam o milho. Eu planto milho e faz o silo. Aproveita e faz umas pamonhinhas também. Também. Faz pamonha, faz bolo. É, né? É. É gostoso, né? Ah, é. Muito bom. Comer um minizinho verde. É. E vamos à luta do dia a dia, né? É isso aí. É. Tem muita mandioca, tô vendo aqui também, hein? Tem. Essas também é só para consumo? Só para consumo. Não mexe com vender, não. Me dá também pro pessoal. Ah, a turma que vem visitar, né? É. Tem que dar muito pro pessoal também. Não dá pra perder, né? Não pode. É, eu acho bonita a roça é por causa disso, porque... Você vai, você enfia um talinho no chão. Nossa, Daí uns meses o trem virou... Igual verdura, né? Um alimento, né? É. Ah, a gente vai lá, ó, compra lá R$15 de muda. Olha que fartura que dá isso aqui. Quanto tempo a gente não come isso aí? Então. Ainda perde, que não dá conta. É, não dá, né? Não dá. Ela tem os dias certos, né? Pelo que Você quer levar verdura? Não me preocupa com isso, não. Vocês não comem lá, verdade? Come, mas não. É do consumo de vocês não, aqui. Não, mas aqui que perde? Depois na hora que... Depois eu pego pra você levar. Se a senhora quiser apanhar... Você gosta da Crespo ou da Americana? Qualquer uma. A que tiver mais fácil aí pra senhora. Lá nós comemos tudo quanto é tipo de alface. Ah, é. Tá ótimo. Isso aí dá pra uma semana. Da Crespo você não quer levar? Não, só uma só. Tá ótimo. No mercado você não vê uma... Alface bonita assim, né? Mas até chegar no mercado ela já macetou tudo. Já. Olha, tá tão macio que tá até quebrando o calo. Olha aí. Esse eu chego lá, aí eu lavo ela, seco as folhas. Deixa secando no escorredor, sabe? Isso.
E põe no saquinho. Porque elas não podem com água, né? Não, não pode. Porque elas estragam mais rápido. A crespa dura mais, né? É. Deixa eu pegar a cor pra você levar. Deixa eu segurar aqui, só. Eu coloco elas na vaselinha ou no saquinho? E aí todo dia eu tiro um pouquinho. Que é só eu e minha esposa, né? É, gasta pouco, né? É, aí um massinho desse de alface, ele dá uma semana. É. Se você compra muita coisa dele, estraga, né? Estraga. Não adianta, então... Se você comprar um moi de couve, perde também, né? A couve eu também, eu pico ela... Ah, você guarda no tapuarzinho. E guarda no tapuarzinho. É. Aí um dia come cozido, outro dia come... Saladinha. Saladinha. Isso. Deixa eu levar isso aqui, pessoal. Ah, a roça é bom, é isso aqui, ó. É, né? Isso aqui, ó. É tudo orgânico. Isso aqui não tem adubo, não tem veneno, tem nada, não tem nada. Né? Não. Só água e o esterco. Só água e esterco. Você vai comer essa verdura aqui, você vai ver a diferença lá da cidade. É, né? Eu sei como é que é. Quando tem falta de verdura aqui, igual esses dias de pandemia, porque uns dias vai faltar, né? Porque não tem como ir lá buscar muda. Tá tudo fechado, né? É. Aí a gente compra alface lá, que a gente costuma com verdura, né? Aí a gente come essa verdura aqui, vai comer aquela dali, você não gosta. A da cidade? É. Ele fala assim, Deus me livre dessa verdura aqui, não tem gosto aí. Acabou lá? Agora eu só dou o trato no corpo pras vacas e depois roça a pasta. Eu ganhei até umas alfaces ali da esposa. Experimenta pra você ver o que é um trem formado no esterco. Isso é orgânico, viu? É, né? Orgânico. Isso que eu tô escutando um bicho cantando aqui. É a maritaca. Maritaquinha. É a de vocês? É. Ela apareceu, fica solta. Aqui. Ela apareceu aqui, né? Ela é da natureza, né? É. Mas ela gosta de vocês, né? Porque nossa, eu tava vendo, ela não vai embora, né? Ela gosta de tudo natural. Aonde você tava falando dos remédios naturais? Antigo. Então você pega a folhinha dela assim, ó. Aqui, ó. Você pega a folha dela, faz isso, ó. Ó, esse líquido esse aqui líquido você espreme e passa em cima dos machucados. Queima na hora. Você... Arde. Arde, mas cicatriza que é um trem, chama deve bálsamo. Ser, deve ser tipo um metiolate. É. Essa babinha dela, essa aguinha dela aqui, aí, ó. Ela que é o remédio. Ela que é o remédio, ó. Você pai, ó. É bonito que vai, não é? Bonito. Ela vai soltando a flor. É a natureza, né? É um fruto, né? É. É, a natureza é bela. O homem que não sabe usar. É isso aí mesmo. É o não sabe aproveitar, né? Não sabe aproveitar as coisas. Na natureza tem tudo aí, ó. Ela já tá soltando. Depois que você paga ela, daí um pouco, aí ó, o líquido dela. É, deixa eu filmar aqui. Aí, ó. Olha o líquido dela aí, ó. É uma beleza. Esse que é o remédio. É. Palmeiras? É, meu bairro me dá. Acho que sim, onde? Sim. Então, ali era do meu pai. Era? É. Meu pai vendeu pro Dr. Lancha, falou tchá. E aí vocês moravam ali? Morava ali. Olha, é. A casa que vocês moravam não existe mais aí. Lá não. Há muitos anos, né? De quê? Do gado? É, e a idade que eu comecei a tirar leite. Comecei a tirar leite com 9 anos. 9 anos. Aí meus dedos é tudo torto, tá vendo? Tirar leite, ó. Tudo, ó. Tudo torto. Tô calo aí, ó. Calo. Calejou a mão. Calejou. Eu tirava lá. 800 litros de leite, era 100 vatos, 120 vatos, porque o gado era giro. Aham. Uhum. Era outro tipo de gado. É um gado, ele é mais leiteiro, o giro? O giro leiteiro. Eu tava conversando com ela, a raça desse gado seu aí é holandês? Que é? É voltado. É holandês com giro. Com giro, é, não é girolando que chama também, não? Não, não é girolando, não. Também não, é né? É raça, mas... É holandês com giro, então. É. E a senhora tá fazendo leite, o queijo? Eu vou fazer o coar o leite. Vai coar? Vou pegar o sal. Quer ver? Vou pegar o sal. Cada um tem uma tarefinha, então. Cada um tem.
já vem gente vem aqui comprar? Como já é que faz funciona? Faz muitos anos que eu faço queijo. E aí nunca sobra? Não. Ali na casa de carne União, do Donizete ali, você sabe onde é? Na Francisco Marques. Sei, ali. Sei. Só ali já faz mais de 30 anos. Eu deixo uns 40 anos. Aí a senhora deixa o queijo lá pra ele e ele vende. Eu vendo aqui no Socoutinho também, ali no Policano. Tem uma mulher que pega de mim pra revender. E tem o pessoal que é da casinha ali, eles tudo trabalham em fábrica. Eles tudo pegam eles queijo, buscar. Leite, eles doce. Eles buscam aqui. Busca. Doce também a senhora tem pra vender? Doce de leite eu faço também, mas esses dias eu não tenho feito não. Eu fiz semana passada. Uhum. Essa semana eu não fiz ainda não. Falhou essa. É. Aqui ó, faço porque na forma. A senhora põe um mármorezinho pra ele secar. É. Esse é o grande. Esse é o grande. Bonito, hein? É aí. Nossa, tá, parece até feito em fábrica. É. Está o lisinho que é feito. Então, fica lisinho. Aí eu pôr o pezinho pra ficar bem. Esse aqui é o pequeno. Esse já é a forminha própria. É, tem as forminhas. Que bonito. É. Pessoal do canal do Chico Abelha, Lucas Pereira Lima de Franca, mais uma vez gravando o vídeo em parceria com o canal do Chico. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E pessoal da região de Franca, que quiser estar gravando o vídeo aí, entre em contato comigo através desse e-mail que está aparecendo aí na tela, ou do Instagram também. Tá joia? Obrigado e um abraço a todos.